E aí galera do meu canal, tudo bem com vocês? Estou aqui para trazer novamente um vídeo do smartwatch. Dessa vez estou aqui com o Evo X8 Pro Max, galera. Esse smartwatch aí recém lançado, já tem um tempinho, mas eu ainda não tinha trazido vídeo sobre ele aí no canal. E eu estou aqui para trazer mostrando um pouquinho mais sobre esse aparelho e mostrar porque ele é um dos smartwatch mais vendidos aí hoje em dia pelo seu custo-benefício, beleza? Se você gostou, deixa seu like e bora pro vídeo. Então galera, estou aqui com a caixa do aparelho, é uma caixa bem ilustrada aqui, bacana, uma caixinha fina, não é uma caixa muito resistente, né? Aqui na lateral a gente consegue ver os modelos de cores, né? Temos tanto na cor preto, rosa, verde, branco, vermelho e azul, galera, bem interessante. Aqui na parte de trás temos algumas informações, como podem ver, tanto em inglês, quanto em chinês, quanto em português, isso é bem interessante, né? Tem uma dedicação aí da empresa em traduzir o aparelho pra gente. Vou abrir aqui, ó, a gente já encontramos a apresentação do produto. Vou deixar a caixinha aqui de lado. E vamos ver aqui. Aqui encontramos as pulseiras. Uma pulseira bem maleável, bem bacana, muito, muito boa. Aqui encontramos seu carregador, né, magnético. Como pode ver, tem os dois pininhos aqui e tem dois ímãs aqui para te ajudar na fixação, né, do aparelho, não ficar se soltando. Encontramos o smartwatch aqui, ó, bem bacana, vem com um adesivo aqui. E show de bola. Eu vou encaixar a pulseira aqui, porque eu gosto de mostrar a pulseira já montada. Vocês ouviram barulho de criança aí, minha filha, tá, galera? Não liga não. Então, tô aqui com a pulseira, ó, marquinha de dedo aqui na tela de boa, e vamos mostrar aqui os detalhes. Lateral direita temos aqui o botão de coroa, que é funcional, totalmente funcional. Temos aqui o microfone, botão liga e desliga. Lateral esquerda temos aqui saída de alto-falante, na parte de trás sensor de batimento cardíaco e o pino para carregamento. Vou apertar aqui, vamos ligar ele para vocês acompanhar e vocês poderem dar uma olhada. Não sei se vocês ouviram, mas na inicialização ele fala power on e quando você desliga ele power off. Como podem ver aqui, é uma tela bem bacana, uma tela num tamanho grande. Aqui mostrando os temas de relógio para vocês poderem ver. Tem bastante tema de relógio, galera. Bem legal, ó. E muito bacana esse animado aqui, né? Vou entrar aqui no menu. Menu colmeia, bem fluido, bem top. Ó, temos aqui com nível de brilho. Você pode aumentar e diminuir, né? Conforme você quiser. E aqui os aplicativos, né, galera? Temos para fazer ligação. Temos de chamada. Temos várias funções. Temos despertador. O batimento cardíaco, né? Junto com a oxigenação de sangue. Temos controle de respiração. E também temos aqui, ó. Se você é conectado com o celular, você pode fazer pesquisas pelo Google, né? Como fosse a Siri da Apple. E aí você fazer pesquisas, né? Mandar abrir aplicativos através do relógio. Você tá precisando mexer no celular, no tablet ou no Chromebook, um exemplo. Aparelhos compatíveis. Temos aqui, né, o WhatsApp, que você vai visualizar as mensagens, né, das notificações. Bem legal. E também possui calculadora, né? Uma coisa que muita gente pergunta aí sempre, né? Tem pessoa que quer comprar isso aqui para colar na escola, na faculdade, no cursinho técnico. Você tem aqui uma calculadora aí para te dar essa força. Bem legal. Entrando aqui nas configurações, temos aqui, né, o do brilho, esse range light aqui, que é como se fosse pra dar um ajuste no brilho um pouco mais forte. Screen time, aqui você escolher quantos segundos que a tela fica ligada, né? Aqui é o não perturbe de noite. Aqui se você quer que desliga ou liga a vibração. Aqui o estilo do menu, né? Que a gente tem vários estilos de menu. Beleza. Aqui a linguagem, né? Você pode escolher. Eu não tava no português, mas acabei de configurar aqui para vocês poderem ver. Português Brasil numa boa. Temos aqui para você colocar uma senha para bloquear a tela também, né? Reiniciar, restaurar e desligar o aparelho. Falando um pouco sobre esse smartwatch. É um smartwatch muito bacana. Hoje ele é vendido aí. Você vai encontrar ele aí na internet, pessoal, vendendo ele na casa dos 150 a 200 reais. E por esse preço, né, ele é, lógico, é uma cópia de um Apple Watch. Um Apple Watch novo aí, tá na média de 5 mil, vai até 10. Por 150 reais você leva um relógio bem bacana. Tanto para você ver o horário, um relógio estiloso, né, na moda de hoje em dia.
Você consegue colocar uma foto aí sua, da sua família, do que você quiser de fundo de papel de parede. E é bem interessante. Eu acho que vale muito a pena. É o smartwatch aí mais vendido hoje aí nessa faixa de preço. Por entregar uma qualidade, não dá defeito. É muito, muito, muito raro dar problema nesse tipo de aparelho. É sensacional mesmo, hein? Uma tela de ótima qualidade, uma resolução bacana. Você não consegue ver pixel. É várias funções. Um sistema bem fluido. Vários estilos de menu, como podem ver aqui trocando. Bem interessante. Beleza? Então, galera, esse aqui foi o X8 Pro Max. Eu queria trazer para vocês darem uma olhada. Sei que não é um vídeo completo mostrando aplicativo e tudo, só para vocês terem uma base, uma noção aqui, e eu mostrar um pouquinho desse aparelho que é sensacional, beleza? Se você gostou, já deixa seu like, ativa o sininho para receber notificações e muito obrigado por estar agora aí. Valeu. Esse aí foi o X8 Pro Max. Fui.